assumir a responsabilidade. A responsabilidade é tua. A responsabilidade é você que gerou ela. O que é essa responsabilidade? De que forma isso é verdadeiramente é uma responsabilidade? É quando você tem a habilidade de responder a algo. Então você é responsável por algo. Você tem essa habilidade. Então você vai correspondendo a tudo. Ó, você está comprometido, você assume a responsabilidade, você se torna ousado, você se arrisca. Porque o conhecimento te faz dar mais um passo. Deixa eu aplicar isso daqui para ver se isso funciona. Ele traz um resultado. Olha só que interessante, né? Disciplina, fazer isso. Você vai ter que criar uma rotina. Criar uma rotina, você não precisa ter um talento, você precisa ter uma organização, disciplinar. Você vai criando essa organização, como se fosse fazer musculação. Você tem um horário da semana para você cumprir. Aquele exercício para fazer, as pessoas querem ter abdominal, barriga tanquinho, um exemplo, isso é somente um exemplo. Quero fazer barriga tanquinho, quais exercícios, quantas vezes tem que fazer exercício? É uma disciplina que você vai incorporar, é uma disciplina que você vai colocar aí na sua vida para que você atinja esse objetivo e o resultado, que é ter uma barriga de tanquinho, fazer o exercício vai te levar até o fato. Olha só que interessante, que bacana. Por quê? Porque você fez. Você fez isso com que isso aconteça. Nossa, é isso que eu vou ter que fazer, mas poxa vida, não vai ser fácil, mas pode ser simples. Se você colocar isso de uma maneira simples para você, se isso for uma rotina, basta você fazer como faz um treino de qualquer coisa. Se você fizer abdominal, você tem que fazer treinos durante várias vezes, durante a semana, durante o mês, para você ter o objetivo concluído. Não é diferente, você está comprometido a assumir responsabilidade. Você está disposto a assumir a responsabilidade consigo mesmo, a habilidade de responder a algo. Você está lá no set terapêutico, você está lá numa profissão, sei lá. Você verdadeiramente está assumindo essa responsabilidade, está trazendo para você isso, para que você tenha realmente o resultado seu.